Projeto voluntário incentiva motorista a não dirigir após a ingestão de bebida alcoólica. Praça de Ribeirão Preto sofre com o vandalismo e a falta de manutenção. ONGs aproximam instituições e pessoas interessadas no trabalho voluntário. Novo museu é exemplo de preservação para os casarões antigos da cidade. Não deixe de conferir a dica de filme. Começa agora o Lente Aberta. Todos sabem que combinar bebida e direção não é boa ideia. Mesmo sabendo das graves consequências, muitos motoristas ainda cometem esse erro. Um publicitário de Ribeirão Preto resolveu criar um projeto para sensibilizar aqueles que dirigem depois de uns goles a mais. O que esperar de uma tarde quente e ensolarada em uma das principais avenidas de Ribeirão Preto? Trânsito congestionado? Talvez. Mas o que tem chamado a atenção dos motoristas é esse publicitário. Como temos aí o Chaveston, essa figura que marcou o mundo, né? Eu tenho meu tambor, que vai ser a caipirinha gigante em Ribeirão Preto. E chama muita atenção, porque se beber não dirige, tá vendo a caipirinha na esquina, eu chamo isso como um anúncio impactante. Após sofrer com casos de imprudência no trânsito na família, Carlos resolveu alertar as pessoas sobre os riscos de beber e dirigir. Eu tive umas situações familiares, a gente vê cada dia nas TVs, grandes programas, só se fala em acidentes. Tem um trânsito caótico, eu vejo jovens não se respeitando, com palavrões, eu já vi pessoas xingando, eu sou motoqueiro, eu sou motorista. Eu tomei essa iniciativa, fazer esse trabalho, campanha de trânsito. De acordo com esse psicólogo, beber antes de dirigir, muitas vezes pode ser um ato associado a questões emocionais. A questão da bebida, vamos pensar, por que que a pessoa bebe? Né? Por que que ela usa aquela substância? Né? Isso tem a ver lá com uma questão dela, né? De um sofrimento dela ou de um uso por lazer, né? Depende de quem a gente está falando. E aí os efeitos disso, a euforia que isso provoca, vai estar no trânsito se manifestando. Né? E muitas vezes isso não combina com a atenção que você precisa ao dirigir, né? Com a percepção, com a velocidade que você precisa ter para tomar uma atitude. Né? E esse processo que é assim, de segundos vai ficar prejudicado. E aí a gente pode ter acidente. Esse estudante de direito, que não quis se identificar, sofreu um acidente enquanto dirigia depois de beber com amigos. As consequências foram a suspensão da carteira, multa e uma ação judicial. Eu vim para a universidade, acabou não tendo a aula e eu fui para a lanchonete com os meninos, da minha sala. Começamos a beber na lanchonete lá no barzinho. Passou uma hora, foi quando eu vim embora, por volta de 1h da manhã. Nessa volta para casa, eu acabei colidindo na lateral de um caminhão, em sentido contrário. Então vamos aguardar a justiça aí para ver qual que vai ser os procedimentos. Para evitar situações como a do estudante e outras mais graves, Carlos dá um recado. Paz no trânsito, segurança no trânsito, vamos respeitar as leis de trânsito. Lançado pela Transerp, aplicativo auxilia usuários do transporte público com informações sobre as linhas de ônibus. Chamado de Citamob, o programa pode ser utilizado através de um smartphone ou de um tablet. Para ter acesso aos mapas das linhas, o usuário precisa realizar o cadastro no site do Consórcio Pró-Urbano. Até agora, 14 mil ribeirão-pretanos já baixaram o aplicativo. Não perca no próximo bloco a dica de filme de hoje. E veja também como vandalismo e descaso afetam as praças da cidade. A gente volta daqui a pouco. Praças de Ribeirão já foram sinônimo de diversão e passeio em família. Hoje, no entanto, o descaso, a falta de manutenção e também o vandalismo deixam os locais impróprios para o lazer. As estudantes Cristiane e Ana Beatriz visitam diariamente a Praça 7 de Setembro, no centro de Ribeirão Preto. Elas gostam de caminhar e usar os equipamentos de ginástica, mas reclamam da falta de segurança no local durante a noite. As jovens que usam drogas, maconha, essas coisas usam muito aqui na praça. Na parte da noite assim era bom, né? Ter mais polícia, visualizar, mais com o horário que está em mais gente de família. A segurança, o ambiente também eu acho que pode ser melhorado, sim. Não é sujo, mas deixa a desejar. Mas a falta de segurança não é o único problema. Nessa outra praça, no Jardim Santa Cruz, o lixo e o mato alto estão por toda parte. Elson, que mora há 40 anos no bairro, diz que nem sempre foi assim.
Teve uma época que ela foi cuidada pela prefeitura, tinha um jardineiro que ficava todo dia, fazia a limpeza, faxina direitinho, cuidava. Mas depois ele, não sei porquê, ele abandonou, ele foi cuidar de outra praça e essa aqui ficou abandonada. E até hoje não apareceu mais ninguém para limpar. Você pode ver, tem um monte de lixo aqui, tem um monte de lixo ali, tem um monte de lixo lá. Então, infelizmente, está completamente abandonada. Para Antônio, também morador do bairro, o descaso do poder público é o maior problema. Prefeitura, não tem fiscal, não tem nada. Não tem ninguém que aparece não aqui. Não tem ninguém que cuida. Agora há pouco, o que eu fiz? Cerrei dois gás, está caindo ali, pus lá na esquina, lá embaixo. E lá em cima tem outro monte, e todo monte aqui. Fora a forerada esparramada está aí. De acordo com dados da Prefeitura, Ribeirão Preto possui hoje 238 praças espalhadas pela cidade e vive situações como essa, de bancos e calçadas danificados. Muitas praças estão abandonadas devido ao descaso do poder público e também por parte do vandalismo da população. Deixa a desejar, né? Tem muitas cadeiras quebradas aí. O piche é comum aqui, o pessoal grafita bastante aí. Mais ou menos, não tá bem não, porque tem ainda uns matos bem grandes aí, tem bastante mendigo aqui também, bastante sujeira ainda. Ah, eu acho que mais ou menos, tá mais para mal cuidado. Para presidente do Compac, órgão público que defende a preservação do patrimônio da cidade, a população também deve ajudar a cuidar das praças e cobrar das autoridades providências para a manutenção desses locais. O problema é que a gente não pode esperar que o poder público faça tudo sozinho. Eu acho que a sociedade também tem ficado à margem de se movimentar e tomar providências para que as coisas aconteçam. É uma união de forças. Então fica também um pouco cômodo a gente falar que falta pulso do poder público, mas se a comunidade não se unir para fazer nada, vai ficar bem difícil. A Praça 15 de Novembro, marco histórico da fundação da cidade, é tombada pelo Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico e já passou por várias revitalizações. Aqui, diferente de outros locais, o poder público e a população cuidam da praça. O cuidado está excelente. A praça tem uma excelente paisagem e todos os turistas que vêm aqui apreciam. E a maioria do pessoal não quer ir embora, porque de tão bonito que é, né? Então está sendo bem cuidado. Um exemplo de cidadania é o seu José. Há 4 anos, ele, com a ajuda dos vizinhos, cuidam dessa praça no bairro Presidente Médici. Eles plantaram várias árvores frutíferas e mantêm o local limpo e organizado. Não tinha nada aqui, a gente já tentava roçar, limpar, mas não sempre, faz pouco tempo, faz uns 3, 4 anos que a prefeitura está cuidando agora. Todo mundo aproveita as frutinhas que tem, é limão, é manga, o abacate. Principalmente quando está caindo as folhas, nossa, uma sujeirada é danada. A gente tem que estar sempre limpando. E vai deixar para quem limpar? Vamos nós mesmo. Devagarzinho nós vamos se ajeitando. Ninguém da prefeitura quis gravar entrevista, mas informou a equipe de reportagem que realiza sempre manutenção nas praças da cidade e que a Guarda Civil Municipal faz patrulhamentos diários. Ajudar ao próximo através do trabalho voluntário pode ser uma experiência muito gratificante. Em Ribeirão Preto, algumas ONGs fazem a ponte entre voluntários e instituições. Cristina veio do México para ser voluntária no Brasil. Ela trabalha numa ONG em Ribeirão Preto, auxiliando famílias que têm crianças com síndrome de Down. Puedo decir que soy más sensible con el mundo, que soy más sensible con las personas y que ahora puedo ver lo importante que es que realmente te preocupes por los demás y realmente digas, voy a trabajar para poder ayudar aunque sea un poco, porque algún poquito que hagamos es muy bueno, aunque nosotros pensamos que no sea así. Voluntário é toda pessoa que presta serviço sem remuneração, atendendo necessidades de terceiros. As ONGs, instituições criadas em sua maioria pela sociedade civil, são as responsáveis por esse tipo de trabalho e batalham para conseguir mantê-las. O Centro de Voluntariado Universitário, CVU, surgiu em 2011 e a ideia é incentivar o trabalho voluntário no meio acadêmico. A gente organizou uma forma de conectar as pessoas com as ONGs existentes. Então, a partir disso, desde 2011, a gente vem fazendo trabalho aqui em Ribeirão e nos últimos, mais ou menos, último ano, mais ou menos, a gente expandiu para 9 cidades diferentes. Aí engloba Uberlândia, Uberaba, Maringá, entre outras cidades brasileiras, com o mesmo método de trabalho, que é basicamente criar uma ponte entre pessoas e ONGs existentes para
promover vivências sociais, promover sensibilização, oportunidades de crescimento enquanto ser humano. A associação trabalha com 3 programas de voluntariado: a vivência voluntária, a experiência voluntária e o Exército de Ação Solidária. Há também o projeto Alme-se, inspirado em um movimento que surgiu nos Estados Unidos, conhecido como O Mundo Precisa de Mais Cartas de Amor. Nesse mutirão, os voluntários vão às ruas para espalhar mensagens de gentileza. No nosso primeiro Alme-se, o ano passado, nós levamos cartas, levamos cartazes e levamos também flores artesanais e com mensagens divulga essa corrente de cidadania. E teve determinado momento que nós estávamos andando lá no calçadão, lá no centro de Ribeirão Preto, e nós entregamos uma rosa para uma senhora e saímos para continuar esse movimento. Quando nós estávamos voltando, nós vimos essa senhora parando outra senhora na rua e entregando essa rosa para ela, uma desconhecida, falando: ó, eu recebi essa rosa e ela me fez muito bem, ela melhorou meu dia. Eu espero que melhore o seu também. E essa é a mensagem do Alme-se, essa é a mensagem que a gente procura disseminar no CVU como um todo, que é a mensagem de nós podemos mudar o mundo através do trabalho de formiguinha, o trabalho, cada um fazendo a sua parte, nós podemos mudar o todo. Segundo dados revelados pelo IBGE em 2012, existem hoje no Brasil cerca de 290 mil organizações não governamentais. Estes dados revelam o crescimento do chamado terceiro setor em busca de melhores serviços sociais, independente de poderes públicos. Nós temos o público, o governo, que tem que prover serviços essenciais para nós, e nós temos o privado, que muitas vezes busca o lucro, a rentabilidade para os donos dessas organizações. Entre esses dois, nós temos o terceiro setor, que consegue congregar intenções e necessidades coletivas e ter um diálogo maior com as comunidades. Diversas pessoas vão para outros países realizar trabalho voluntário, assim como muitos procuram o Brasil para esse tipo de serviço. É um intercâmbio realizado com custo reduzido. Essa aqui é uma organização gerida por jovens e a gente desenvolve nossas atividades por meio do intercâmbio. Então, nossos membros fazem vendas de intercâmbio, fazemos conferências para ativar esse propósito. Para se tornar um jovem líder em outro país, a pessoa precisa ter entre 18 e 30 anos e ter algum vínculo com a universidade, ou ser graduando ou até 2 anos de formado. A taxa é de R$ 1.200, com alguns benefícios e descontos para os estudantes. Cristina participa do projeto na ONG Fada de Ribeirão Preto, apoiando o trabalho de Sheila, que criou a organização depois do nascimento da filha, que nasceu com síndrome de Down. A luta de Sheila é diária para conseguir voluntários. A gente não consegue voluntário, excluindo algumas exceções, né, que no caso o programa do AIESEC, que é onde a gente está envolvido agora, que a cada 6 meses vem um voluntário por 6 semanas e dá uma contribuição muito boa, mas é temporária. Então, assim, eu fico muito solitário, o trabalho é muito legal, muito complexo, mas muito solitário. A experiência é muito legal, muito, muito legal. Eu, em verdade, adoro. Eu adoro o que estou fazendo. Eu adoro poder ajudar um pouco a Sheila, em sua organização. Poder trabalhar com Sheila, conhecer coisas, me passaram muitas coisas a mim também. A jovem também fica hospedada na casa de Sheila. E a pequena Ana Luísa aprova a nova amiga mexicana. É muito legal. Ela faz um desenho para mim. Só. Em seguida, vamos conhecer um pouco mais sobre os prédios históricos de Ribeirão Preto. Não saia daí. O Lente Aberta volta já já. A partir de agora, o consumidor poderá conferir na nota fiscal o valor dos impostos de cada produto. Os dados sobre os impostos devem ser encontrados no campo de informações complementares da nota fiscal. Atualmente, o Brasil possui uma das maiores cargas tributárias do mundo. Segundo o estudo da Associação Comercial de São Paulo, cada brasileiro vai pagar mais de R$ 9.000 até o final do ano. O filme de hoje é um drama que tem um toque de romance. Comer, rezar e amar. Confira a dica do Erlon Júnior e da Josiane dos Santos. Vai,
lá! Nossa dica de hoje é pra quem curte um drama com uma pitada de romance, não é mesmo, Josi? É isso mesmo, Elo. Comer, Rezar e Amar, dirigido por Ryan Murphy, foi exibido nos cinemas em 2010. Estrelando no elenco Julia Roberts, Richard Jenkins, Javier Bardem, Billy Crudup, James Franco e David Lyons. A história gira em torno da escritora Elizabeth Gilbert, que aos 30 anos, bem-sucedida, estava em um relacionamento de 8 anos desgastado e infeliz. Lizzie aparentemente tinha tudo, mas ela não tinha o que mais precisava, vontade de viver e de ser feliz. I was getting the sinking feeling that Catut's prophecy was coming true. Was I in the shorter marriage? We'd only bought this house a year ago. Hadn't I wanted this? I had actively participated in every moment of the creation of this life. So why didn't I see myself in any of it? Elizabeth se divorcia e parte para outro relacionamento, mas este também foi sem sucesso. Então, a escritora se encontra em um estado de comodismo, no qual, insatisfeita e sem força para mudar de vida, entra em depressão. Liz decide então mudar, viajar pelo mundo atrás da felicidade. Hey. Stay, we'll go out for Indian every night. He never asked me to stay. E aí que o filme se divide em três partes: Itália, Índia e Indonésia, onde a escritora muda de vida em um ano com apenas três passos, passando 4 meses em cada um destes países. Na Itália, Liz se recupera das perdas e feridas dos antigos relacionamentos, através de pequenos prazeres como a comida e a amizade. I'm in love. I'm having a relationship with my pizza. Depois ela vai para a Índia em busca do equilíbrio espiritual. Liz conhece então quem viria a ser um dos seus melhores amigos. I just spent some time in Rome and I came here feeling so great. Now here I am at the source and I feel more disconnected than ever. Why'd you come here? I just want some peace. Por último, ela vai para a Indonésia encontrar um sábio que havia previsto o que aconteceria em sua vida. E é nessa última parada que ela se apaixona novamente e vive uma paixão com um brasileiro, cumprindo assim a sua jornada em busca da felicidade. O filme mostra que é possível virar a mesa e mudar quando se tem um objetivo: encontrar a paz interior e o significado da felicidade. Olha, se eu fosse você, eu não perderia essa dica do Mandando Ver. Então até a próxima edição. Tchau, tchau. Tchau. Ribeirão Preto já viveu os tempos áureos do café. Uma época de riqueza, fartura, que pode ser vista nos antigos casarões construídos. Infelizmente, muitos deles já foram destruídos ou sofrem com um descaso. Mas a iniciativa de uma família tem mostrado como preservar a história destes locais. São mais de 70 prédios, praças, casarões e locais que deveriam ser preservados em Ribeirão Preto. Mas ao invés disso, o que encontramos é exatamente o contrário. Nesse casarão aqui, poderia fazer uma casa de apoio para a criança. A criança vem fazer um artesanato, vem aprender corte e costura, uma atividade, qualquer outra coisa, informática. Eu acho que poderia ser muito bem reaproveitado do que eu lembro, aquele ali próximo da... aqui do lado tinha gente morando, aí saiu a história de que era assombrado e... parou por isso mesmo e virou ponto de morador de rua. É uma falta de respeito, principalmente aqui, os casarões que tem aqui em Ribeirão Preto, no centro, que seria um selo europeu, né, que foi da década de 34, e Ribeirão Preto não preservou isso, não deu valor nessa qualidade. Quem lembra do Palacete Pascoal Inec? Hoje ele existe apenas no retrato. E assim, vamos assistindo a história arquitetônica da cidade sendo demolida aos poucos.
Esses dois outros casarões, que já foram símbolo de uma década, servem de abrigo para moradores de rua. Passado e presente ainda resistem. Mas por quanto tempo ainda? Nós temos ainda uma gama de casarões representativos de um período áureo do café, em que a cidade de Ribeirão Preto foi de grande importância para a política nacional. E esses casarões estão sendo abandonados, né? Porque, ou porque eles não são tombados ainda, ou porque se são tombados, são abandonados por falta de políticas adequadas para a conservação desse patrimônio. Apesar da real situação desses imóveis, este é um exemplo de que é possível recuperar e preservar os patrimônios históricos. O casarão será um memorial aos italianos, que contribuíram para o desenvolvimento da cidade e da região. A história desse casarão começa com a planta, um projeto feito em 1923, que ainda está preservado no Arquivo Público de Ribeirão Preto. Quem mandou construir o casarão em 1925 foi Joaquina Evarista Meirelles, uma proprietária de fazendas de café da região. Na década de 40, o imóvel foi vendido para a família Biagi. A ideia de doação surgiu o interesse da própria família Biagi, em conjunto com a artista plástica Weimar Marques Amorim, que também tinha o interesse de ter uma casa aqui da cidade de Ribeirão Preto preservada, e viu essa casa com o bom estado que ela estava, com a estrutura arquitetônica, a decoração, o mobiliário, com a pintura decorativa, uma oportunidade, então, de ter um investimento e que aqui seja implantado um museu e a população conheça essa relíquia, que seja essa riqueza. Preservar um patrimônio histórico não depende apenas de lei ou do poder público. É necessário que a sociedade também participe de projetos como esse para a preservação da memória e tentar assim transformar o cenário que vemos. Conservar patrimônio não é feito através de pena, de canetada da lei, né? Conservar patrimônio é alguma coisa que vai além, é alguma coisa que tem a ver com a conscientização, a educação patrimonial, é criar no jovem, no morador, no velho morador de Ribeirão Preto, a consciência de que aquele casarão é parte da história dele, é parte da memória dele. Por quê? Porque eu não destruo aquilo que eu sei que é meu. O Lente Aberta termina aqui. Até o próximo programa.